Cara. Pode seguir. Vai seguir o pai? Vai, vamos aí. Vai dar merda, hein? Vamos. Tira tua marcação aí, tira tua marcação aí, que eu. Se não for pra dar merda, eu nem vou, né, mano? Ixi. Operação no meio da mata amazônica. Puta que pariu, era foda aqueles tempos, porra. Ainda bem que eu posso trazer essa experiência aqui pro pub, mano. Porra, já caí. Foda-se. Eu já caí meio na merda aqui. Deixa eu ver se tem arma aqui. Tá de brincadeira. Os caras tá Nossa, não caindo tem lá uma arma. embaixo. Atrás de você tem um. Vou pegar essa arma aqui e vou socar nele. Já foi. Boa. Vou lá pra Peguei baixo logo pegar os Drew, caras lá de mano. baixo, ó. Ih, tem gente aqui na nossa esquerda, Flecha. Pera aí. Em cima dos containers aqui. Tô vendo. Você finalizou isso? Não, tá aqui. Tem da gente caindo, viado. Tem. Derrubei e levei dano, mas tô vivo, passo bem. Com problemas respiratórios, mas passo bem. Porém, o amigo dele vai salvar ele lá. Derrubei o cara aqui. Tá, tô indo aí. Tem cura? Não. Tu tomou muita bala? Tomei, tô bem miado. Então fica aí. Tem gente aqui. Tem pra ver. Ah, aqui. Vê se ele tem Boa. alguma coisa. Tem umas ligaduras aqui. Tá nice, tá Mac. Ligadura? Tá jogando o quê, viado? Não, mas é o nome, cara. As bandagens chamava ligadura. Eu sei, porra. É que no jogo tem um nome diferente. É, bandagem, no caso. Era porque eu fui jogar de PC e. Derrubei. Já tô vindo aqui pra. Já tô vindo pra cá, ó. Pra pista. Talvez tenha um carro aí. É, então. Aqui, peguei um quitão. Ah, filha da puta de jogo. Caí do galpão. Parece essas partes de jogo parado, mano, quando cai em Jojo, pô. Oi?
Foda essas partes de jogo parado quando Não, tem pra jogar. mas é Erangel e coisa assim mesmo, mano. Não tem jeito não. Miramar, a gente sempre passa por esse. Processo. Por esse tempo aqui que é a calmaria do jogo, pegar um capa trema, né? Que é a parte que a galera já luteou e tá. E tá só de bobeirinha, esperando alguém. Então, capa 3 aqui, velho, zerinho. Vou pegar, já Tá vou te aqui buscar. no coisa, pegar um colete aqui também. Ah, não. Pensei que fosse colete, mas não é. Acho que tem cachorro. Ih, é o cachorro lá fora. Aqui não tem carro não, viado. Tão fudido. Aqui tem. Então, Tô vem indo aí. aí já. Ih, mano, tem uma. Ah, não, tem um carro aqui que eu não tinha visto. Tô chegando aí. Tá aí na parte do fundo aqui, ó. Sobe aí, me mostra aí. Você tá falando aonde? Aqui Aqui, ó. do É. avião? No do meio aí, é. Tá aí bem no começo aí, ó. Ah, tô vendo. Vambora. Dirige aí. Não, dirige tu aí, pô. Não tô calibrado, não. Vamos pra onde? Pô, Chiqueira? Vamos Pô, pra Poxinque. Chiqueira sempre tem jeito, mané. Sim, vamos pra Poxinque. Vamos com tudo. Pô, será que o moleque ficou assistindo aquela partida lá até a final, mano? Falou, caralho, Não, depois eu não ouvi a voz dele. Ele saiu quando o amigo dele morreu. ganhou, moleque! Ah, sim, é. Tem que jogar, né? Aqui, Flash, pedindo drop aqui na direita, ó. Acho que tá vindo desse ganho, desse... vamos ver, para isso, Vou para aí. parar aqui atrás da casa aqui, ó. Onde é que vai cair essa porra? Mano, onde é que pediram? What? What the fuck, mano? What? Que Disney é essa, viado? Cara, pediram o drop aqui. Ah, não, Sobe aí. devia tá longe pra caralho, tá ligado? Vai. É. Devia tá. É porque deve ser aquela parada que o drop ele aparece no mapa todo, tá ligado? Sim. Tava, caralho. Ah, vai tomar no cu, mano. Tá de sacanagem. Eu tava gravando tudo Aí, pro YouTube, jogaram. pô. Filho da puta, me mata logo, porra! Fala assim, vou te matar! Aí, ó. Atrás de mim, Eu tô falando, eu pai. falei. Vem Agora cá, meu. tu vai assistir o pai jogar, irmão. Casa. Não, cara, eu tô E o caindo cara aqui do aqui. meu lado, aqui nessa casa aqui, ó. Nessa casa aqui, ó. E o cara nessa casa aqui, ó. Deixa eu ver E o então, cara vou nessa casa assentar. aqui, ó. Vou olhar pela janela deitada, aí, ó. E o cara nessa casa aqui, eu faço o quê? Eu corro nas costas pra ele me dar tiro nas minhas costas? Porra. Ó, tá vindo um em mim. Vou me esconder no cômodo aqui. Tô sem munição, hein. Cadê eles? Tranquilo. Me escondi aqui. Cadê eles? Vem me salvar, caralho. Dá tempo de salvar? Tô chegando. Vou pular aqui, ó. E não pula, não. Se eu não pula, até eu Vini. morrer, velho. Que eu não ia dar a volta, não. Eu tô com o colete um fudidaço. Tem kit? Deixa eu ver, tenho. Eu peguei um monte lá. Já matou o quê? Uns oito? 8, 9, com esse cara aqui da casa. Tu tem Caralho, ele tá 556 aí? maluco. Não, tô com 30/71. Então vambora. Eu vou com a Mini 14. Onde é que ele tava? É nessa casa aqui da frente. Vamos rushar. Nessa aí? Pera, que eu tô muito atrás. Vai. Tá aqui. Caralho, eu vi alguém andar. Ou foi tu que bugou? Ah, ó. De onde que foi esse tiro? Matei e tem sentido 345 lá. Vamos lá, vamos lá. 345? É, Vamos ver depois onde é que é. dessas casas aqui. Já Bora. era, eu nocautei. Mas deve ter mais um, porque ele não tava sozinho não, ele caiu agachado. Tô ouvindo porra nenhuma. Eu também não. Nossa, é isso que dá ficar uns dias sem jogar, mano. É isso. Oh, tô muito tempo sem jogar, mano. Se tiver munição de 556. Aí, peguei. Peguei só um pouquinho.
Olha lá, Flash. Posição. Aqui, ó. 35, foi mal. Tá atrás da casa, tá atrás da casa. Tentou roubar minha kill, mano. Bot XZ. Opa, tem outro pra lá. Não parece o cara atirando ele. Ah, tá aqui. Tá, nossa, ali, velho. Não é bot não, não é bot não, mano. Ah, essa porra eu acho que era pelo stackzinho. Podia ter me matado antes. Não era SKS, não? Mais tiro... Ah, tem mais bot aqui, velho. Ah, então mata. Caralho, tomar no cu desses bot. Mais outro bot? Ah, não, é você atirando. Sou eu. Caralho, foi mal. Tem kit pra caralho aqui, mano. Sim. O maluco deixou 4 kits aqui. Caralho, tem mais bot, não sou eu atirando. Peraí. O maluco aqui atrás de mim, mano. Na árvore, não era bot, colombiano safado. Colombiano vendedor de... Caralho. Aí tem um colombiano que tá te assistindo, você se fudeu. Porra, o cara vai falar português, será? Ih, tem um drop aqui em cima, cara, pra gente aqui, ó. Vamos. Caralho. Ah, mas que parte da motion? Os caras meio bot, né, mano? Ah, porque os caras jogam... É igual no modo hardcore. Eu peguei uns squad que eu achei que é bot, velho. Que eu falei, não pode ser. Ah, mas sei lá, mano, tipo... Vambora, vem comigo aqui. É, eu não senti que foi uma boa play. Foi uma play que os caras estavam vindo matando de feito, porque eles podiam ter matado a gente ali. Fale por si só, que eu não ia morrer não. Ia dar muita bala, isso sim. Ah, eles podiam ter matado ali a gente quando eu finalizei aqueles dois ali. Tava muito, tipo... Ah, pá, não, os últimos caras lá? É, tipo, só aqueles lá. O que será que vai vir? Pô, se fosse uma AUG ia ser maneiro. A AUG tava fraquinha, velho. Foram uma sniper. É, grosa. Vou pegar. Grosa, peguei. Carro. Tá vindo no drop. Deixa vir. Sim. Pera, deixa. Voltou. Vamos pegar nosso carro e... Pega lá. Cadê o carro? Tá lá atrás. Vem comigo. Fudeu. Aí, fudeu. Pera, deixa eu ver. Se eles passaram... Pra lá. Ih, mano, eles estão indo pra fora da safe. Eles vão ter que vir pra cá, não. Relaxa, eles estão andando de maluco. Deixa eles virem. Opa, estão me acertaram. Aqui na frente. Ah, na casa, velho. Na casa. Vai. Ali, ó. No segundo lugar. Confia, porra! Nossa, confia, porra! O cara é muito ruim, tiro. Velho. O cara mereceu morrer. Mas ele te derrubou em um segundo, irmão. Mas depois ele pinou. Ele não deve ter emocionado. Depois ele pinou, que ele gastou todas as balas e não me acertou uma, mano. Foi. Ele falou, não, tem que finalizar de qualquer jeito. É um desespero, cara, tá ligado? Jogar pra fuder os outros não dá certo, galera. A gente tem que jogar com humildade. What? Mas sabe o que é foda? Maluco lá fora. Ah, não, acho que era bot. Sei lá, velho. Sei lá que se foda. Se for bot também, vai morrer todo mundo. Vai estar todo mundo na pica. Oi. Meu peru de bota? Hã? Meu peru de bota? Você bebeu, certeza. Não, tu tá perguntando o que é foda, porra? Meu, ai, peru, cara. Meu peru de bota é foda. Ia ficar pica, mano. Puta, ai, que pariu. Mas sabe que é tenso? Cadê? O que? Tenso. É que, tipo, o cara vê nossos nicks. Os meu peru sem senso. Quer finalizar logo, mano. Nossa, os caras querem finalizar logo, mano. Não tem perdão. Maluco de... Porra, o cara me finalizou, velho. Me derrubou, já puxou a pistola no desespero, velho. Pra só tentar me finalizar. Vamos lá pra... Escola. É, vai lá. Tá quantas kills? 12? 15. Sério? Caralho, então vamos em busca aí das 25. Não tem como não, vai ter que matar o serve todo, porra. Deve ter mais o quê? Se for tudo player, dá pra gente brincar, mano. Agora, se não for... Então, vamos que eles devem estar trolando. Eles devem estar lá no... Perto da escola, por ali. Vamos lá. A Grosinha quer cantar. Você vai postar essa partida? Essa daqui você vai, né? Ah, mas não sei quando, velho. Eu tô com muita partida, mano. É, então. Eu que tô precisando de play, mas essa play eu joguei mal, mano. Foda é isso. Ficar sem jogar alguns dias, mano. Eu fico tortão, velho. Pô, eu voltei, tipo, tem uns 3 dias que eu tô jogando todo dia, tá ligado? Que eu voltei mesmo.
Ah, eu hoje, só hoje que eu joguei. Tem uns... Eu acho que já faz uns 4 dias que eu não jogo. Caralho, meu jogo bugou demais, velho. Vamos no prédio mais alto aqui. Isso aí. Tá aberto. Tá aberto. Pera aí, vou usar um Nerd Drunks aqui. Usa aí. Tem loot. Vou pegar... Bora sair? Ou vou marcar? Vamos pegar... Não, vamos pegar o carro e procurar já. Bora. Tu tá lá embaixo? Já. Pulei. Tô aqui. Ali já. Olha lá, olha lá, olha lá! É, 30. 30. É. Mas tá lá pro morro, velho. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, correndo lá, flecha. Eni, dá bala. Dei bala. Boa. Vamos pegar o carro já aí pra mansão. Vamos procurar player. Quer passar nessas casas ver se tem player aqui? Vamos não, ver. Acho que não tem, não. Quer ir no drop, mano? Tu tá de cap com eles 3, né? É, onde que tá o drop? Não, eu tô de colete 1. Foi pra direita. Aqui, ó. 120. 110. Isso aí. Pegar um colete 3 lá, mano. Senão, chegar na final aí contra um squad completo, vai foder. Vai que não tem ninguém, não. Foca só na pista que eu olho ao redor, tá ligado? Pra não bater. Olha lá, carrinho do lá, ó. Carrinho do lá? A gente tá aqui no drop. Sai daí! Foge, Flash! Sai daí, Flash! Caralho, Flash! Isso daí, rapaz? Acho que tinha outro carro vindo, mano. Pega aqui o colete. Outro? Acho que tinha. Pega aí o colete. Vamos vazar. Vem. Não, acho que era só eles. Vem. Tem o que aí? Dirige. Peguei a grosa. Boa. Vamos cobrar esse cara aqui. Ô, caralho! Para de derrapar não, hein. Aí, só seguir. Agora, cadê ele? Vê se tu acha aí. Ele vem nessa direção aqui. Será que ele veio pras casas aqui, mano? Não sei, poxa. Acho que não. What the fuck? They see me rolling. The hate. Vou passar nas casas aqui ao redor, mano. Pra ver se eu acho ele. Ele largou o amigo mesmo, nem voltou não. Vai olhando aí ao redor aí, ó. Ah, se faz essa play eu posto, velho. Eita porra. Cara, ele tá foda. Você não pode fazer uma curva tão longa usando o turbo, não. É, tô ligado. Deixa eu ver aqui pra onde a gente tá indo. Vamos aonde? Lá na... onde tu marcou? É, vai lá. Deve ter player lá. Vamos procurar. Será que alguém mais tentou vir aqui, mano? Deixa eu dar uma passada de novo. Não. Segue reto. Deve ter gente nessas casas aí. Tem. Entra aí. Caralho. Tá no segundo andar da casa vermelha. Tem um aí embaixo, Flash. Na tua frente. Na casa. Tô vendo. Tá na merda, tomou um head. Caiu. Finalizei, tem outro vindo. Caiu. Boa. Eu preciso ir lá, hein. Caralho, mano, se tu não mata, a gente tá fudido que o meu jogo bugou. Na hora que eu mirei, na hora que eu atirei, ele só deu uns tiros. Vixe. Nossa, eu tinha caído agora. Bala de 762, deixa pra mim, mano, é que eu tô precisando. Tem muito loot aqui. Nossa, os caras tava pesado. Mano, eu falei, morri. Se o Flash não matar, eu vou morrer, porque, tipo, a arma ficou no 5, mano. Toda hora aconteceu essa merda, velho. O que tem nos loots ali? Ó, tem um carrinho ali, ó. Já arrasta pra gente aquele carrinho ali. Pera aí. Deixa eu diminuir um pouco a bala de... Quer a 8x? Não. Pra uma safe menor. Vou ficar full energy drink. Porra, nem vi onde que é o drop. Ah, tá longe. Não dá pra eu mirar daqui lá, não. Ah lá. Tem gente lá no drop, ó. Tem? Tem gente atirando aqui sentido mais ou menos NE. Eu tô atirando neles lá no drop. Caralho, dois de sniper. Cuidado aí, viado. Os caras de sniper tá pesado.
derrubei um. Deixa eu tentar completar pra tu. Tô vendo. Boa! Tranquilo. Tá. Tem gente naquele galpão. Sabe o carro que eu pensei? Tá naquele galpão. Eu falei que eles estavam pra lá, mano. Falei pra tu. Aí, ó. Tentou acertar eu de longe, mas não foi do galpão. Dei um head nele. Perdeu capa. Eu não tô conseguindo ver. Vou descer aqui. Não, ele tomou no capa, ele tá tranquilo agora. Tomou duas no capa, Flash. Caraca, essa arma é muito fraca, velho, M4. Snipes, help me. É que eu não achei a sniper, mano. É, então, tá querendo mais arma. Vou usar Bear Real de... E aí, vamos se preparar pra vazar? Qual que vai ser? Bora, bora lá, Ruxanês, bora lá, Ruxanês, sacanagem. Bora. Vamos me andando? Gente... Vamos correndo? É, pode ser. A gente é pode foda que eles vão ter que sair de lá, hein? Motoqueiro da meia-noite ou não? Eles aqui, vão ter que sair de lá, hein? Vambora. Vamos pegar a relação, vai, sacanagem. Então. Quer que eu dirija ou. Não, deixa que eu vou. Bate com tudo aí no bagulho. Vai, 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 entra aí. Bate aí, bate aí, bate aí, bate aí, bate aí. Relaxa, viado. É muita gente, viado. Caiu um. Derrubei um. O outro tá aqui dentro. Caiu. Mais um. Chama o Samu! Jogou bem, jogou bem, jogou bem. Alguém atirou na frente. Alguém atirou na frente. Deixa eu rilar aqui, velho. Opa, valeu, é nóis. Tá, tem cara de AWM atirando na tem, gente. Tem, tá aqui, tá aqui do 350, hein. Aí vai ter. Vou smocar aqui na. Vou ver se eu consigo smocar aqui na frente. Ih, a gente vai ter que correr reto. Alô, alô? Tô vendo, tô vendo, tô vendo. Tô equipando a carzinha aqui. Bora. Tem esse carro aí. Tá, cadê você? Tô aqui. E aí, qual que vai ser? Não, dá pra gente ir correndo, mano. Tá. O gás tá vindo com tudo, mano. Ah lá, correndo lá no... No 310, tá vendo o maluco lá, ó? Ah, velho, cometemos um erro, hein? Cometi um erro. Foi mal. Achei que ia dar tempo, velho. Esqueci que a gente tá em Erangel. Tô acostumado com a gameplay com... de San Roque, mano. Já pega ele aí na direita, já. Tu matou? Faz isso não, viado. Eu dei na pedra, só que eu vou cair se pá. Cai, cai. Caiu, velho. Ele tá na pedra. Não, mas relaxa, relaxa. Vem cá, tá com uma smokezinha em mim. Eu tô na nega dele. Tô na nega, vem rápido. Eu não tenho smoke, não tenho smoke. Vou, ah, mas vem, vem, vem. Porra, mano, não era pra ter, parado, ter atirado nele, não. Não, mas ele tá miado, tá miado. Parei, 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 parei. Eu tô com 6 granadas, velho. Aê. Deitei. Deita, deita, viado. Peraí, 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 peraí. Peraí, cara. Relaxa, relaxa. Já fica aqui bastante granada. Ai, quase que tu me matou. Ele tá atrás dessa pedra aqui. Tava aqui dentro. Boa. Ah. Eu não sei como é que ele entrou aqui dentro. Suspeitei. Velho. Eu não sei como. Eu não vi ele passar. 13 segundos. 13 segundos. Nem vou deixar, mano. Já vou amanhã. Só falta mais um. Vou usar a seringa aqui. Usa aí. Cuidado, hein. Área estranha de se fechar, né, mano? Olha Aham, essa nunca nega fechou aqui pra mim aqui não, cara. Primeira olha, vez. Olha essa nega. Isso que é legal do jogo, mano. Cada dia é uma... Cada gameplay é uma gameplay única, mano. Sim. Fiz uma granada aqui na frente. Tá, vou tacar umas também aqui na frente. Tô avançando. Tô tacando tudo na direita aqui. Tacar um pouquinho na esquerda. Caralho, a gente vai ter que vir, vem.
Vem aqui, vamos ver aqui pra direita. Achei. Posição. Aqui, ó. 230. Mata lá. Nossa, errei feio, velho. Só mais um tiro aí. Ô, eu dei um spray, começou a subir, o dedo passou pra debaixo aqui, eu quase apertei o botão de carregar. Nossa, eu tô fazendo Caralho! muito mal, viado. Mas essa eu vou postar, essa eu vou postar. Ficou boa, pô, ficou boa. Ô, 22 kills, nice. Caralho! Vamos mais Deu aí. pra dar uma brincada, mano. Porra, 2.800 de dano, tá bom, tá ruim não.